Salve, salve, galera! Aí do Moto na Mata, Cabeça de Vento. Estamos aqui em Araraquara fazendo uma trilha. Hoje em 1, 2, 3, 4, 5, 6 motos, tá? Dia de Nossa Senhora Aparecida, dia 12 de outubro. E vamos ver o que vai dar. Choveu bastante durante a semana, deve ter bastante barro. Não sei se vai dar uma trilha legal, não. Aí na frente está o Patrick, está o Tizinho, está o Igor, o Beto, o Ronald e eu, o Marcão. Vamos lá, as poçonas já aí. É, hoje vai melecar um pouco, tá? Estou aqui fazendo a trilha, talvez, provavelmente a última trilha com essa moto aqui, que eu estou negociando ela. Acredito que seja a última trilha que eu vou fazer com essa moto aqui. Então tem que ir com bastante cuidado para entregar ela em ordem, porque quem vai comprar vai ser um amigão nosso aí. Pelo meio de van, eles estão indo por lá, nas pedraiadas, e eu aqui. Mas o Tizil pelo bundão, é lógico. É o pessoal que não veio pelo bundão, pelo jeito deu ruim ali. Tá lá o Igor dando trabalho já, ó. Subiu bem, subiu bem. Rec luz é rec luz, né? Vamos que vamos. Ó, o Robinson, vamos lá. Opa, tá liso, hein? Tem esse pneu careca aqui. Foi tranquilo. Assim não vale, hein? O Beto vai falar que não valeu. Ô, Caio, aqui, ó. Aqui, ó. Traiu você agora. Ó o Beto lá também. Ô, Beto, o Ronald falou que tá facinho, cara. Você é que não tá dando conta. Ó, já tá dando desculpa, hein? Falou que quebrou a embreagem já. Legal! Subiu bem. Você conseguiu soltar na hora certa.
Vai precisar de ajuda? Carai! Entrou aí? Entrou aí isso aí?